Nadou. Mais um. Acho que é dentro da água, mano. Ixi. Nossa, o bicho tá... Eu acho que morre. Ô, derrubei um aqui, tá dentro da água. Segurou de novo? Segurou, deu uns 3 tiros nele. Ele tá dentro da água, acho que afogou. Tô chegando. Cola aqui que eu